go into the informal. Where are you guys going? Estamos aqui no Parque Busch Gardens, chamado Cidade de Natal, Christmas Town. Então, o parque fica aberto até as 10 da noite. São 5 e pouco da tarde agora. O tempo está nublado o dia todo hoje, né? Tá assim. Mas tá legal, o clima tá gostoso, não tá frio. É isso aí. Abração a todos.